Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo turno meu tambor. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo turno meu tambor. Bom, hoje em dia a capoeira cresceu e vem crescendo muito, né? Ocupando espaços, tá em diversos países, enfim. Todo mundo sabe disso, tem esse advento todo aí da internet que vem projetando a capoeira, numa velocidade, inclusive, muito grande, né? E eu vejo muita gente, a capoeira é séria, ela tem que se profissionalizar, a capoeira é séria, tem que. E eu, às vezes, vou meio na contramão dessa fala. Eu sei que isso causa, às vezes, um estranhamento, né? Mas eu vou aproveitar essa oportunidade de falar um pouquinho sobre isso, né? Na verdade, quando eu falo do lúdico, quando eu falo do brincar, eu não acho que isso não seja sério, entendeu? Eu acho que é muito sério. E, independente da capoeira, eu acho que o mundo todo está precisando muito de brincar. Porque o resultado do sorriso, da brincadeira, da ludicidade, é um resultado muito positivo para o ser humano, né? E aí eu sempre cito isso, gosto de citar, o brincar, a ludicidade, como um fator histórico, de sobrevivência da capoeira, né? E isso é facilmente comprovável na história, né? Todo mundo já sabe que a capoeira se desenvolveu em três polos principais, né? Rio de Janeiro, Salvador e Recife. E também todo mundo sabe que o Rio era a capital, por isso aqui a capoeira era mais envolvida com a questão política, era mais violenta, era uma capoeira. E no Recife também era muito violenta. Era uma capoeira que era jogada meio que sem um ritual próprio, sem uma musicalidade própria, né? Aqui no Rio e no Recife era a banda de música, o que estivesse tocando, ou nada, né? Uma capoeira sem berimbau, uma capoeira, enfim, desvinculada dessa história. E eu acredito que, por conta disso tudo, desvinculada da brincadeira, da ludicidade. Era coisa séria, né? Briga de rua, luta urbana, né? Isso não tira o valor da capoeira em nada, né? Só que em Salvador, ela ganha essa conotação de festa, ela ganha essa conotação um pouco mais lúdica, ela brinca um pouco mais e ela busca o ritual, ela é musical, ela vai buscar uma musicalidade, né? E aí a gente vê que é a capoeira que sobrevive, né? É a capoeira que, apesar de também ter sido perseguida, discriminada, enfim, ela chega aos nossos dias e reacende a capoeira de novo no Rio, no Recife, enfim, em todos os polos. Então, acho que isso é uma prova mais do que clara de que o brincar, de que a ludicidade é um fator de resistência, né? Muito grande, né? E isso é uma coisa que eu queria trazer aqui, quer dizer, porque às vezes parece que a gente está falando de brincar por brincar, mas não é isso não. Quer dizer, na verdade, quando você pode se expressar através da arte, quando você pode ter esses elementos como fatores lúdicos para a capoeira, aí você vê que a capoeira fica muito mais forte, né? Então, vou fazer aqui duas canções, né? É uma canção que se remete muito a essa época do Rio de Janeiro das Maltas, do Rio de Janeiro da Navalha, né? Que é essa canção. Vou cantar para vocês. Olha a navalha, sangrão. Olha a navalha,
mostra bem o clima, né? A navalha, a revolta, enfim, né? A arma, né? Que, na verdade, é uma arma de defesa, de ataque, mas muito antes da navalha tinha dor também de quem estava se defendendo, né? E isso foi muito válido. Graças a isso a gente está aqui hoje, né? Mas acho que na Bahia o ritmo seria outro, né? Quer dizer, o clima seria, né? Foi lá, lá no chá da Bahia, que o caboclo gingava, pulava, brincava, todo comia no chá da Bahia. Foi lá, lá no chá da Bahia. Olha que eu tenho uma ponteira, dei quatro rasteiras, o cabra não caía, chá da Bahia. Foi lá, chá da Bahia. Nossa, depois percebi que era tudo mandinga. Feitiçaria do Cais da Bahia. Foi lá, então acho que, né, é uma cantiga também minha e que eu sinto que tem essa coisa, né, de você chegar com toda uma energia de lutar, mas tem uma quebrada, tem uma outra passagem, né? É, não é que não tenha luta, não, mas a luta passa por outras coisas. A cultura, né, e a arte espaçam o tempo todo a luta, a resistência. É isso. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor. Sou cigano, vagabundo, sou Brasil, já não sou. Porque é o Brasil que eu vejo agora. Me disse pra sair fora, foi-se embora e não voltou. Olha o que eu tô. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor. Até o meu Rio de Janeiro tá beirando o desespero, já não tem pra onde ir. O Cristo Redentor ali parado, atualmente tá zangado, preparado pra sair. Olha o que eu sou. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor. Sou um cidadão considerado, quero ser qualificado pelo tom do meu tambor.